Estamos nos regozijando de alegria nesta noite. Por mais este ano que o Senhor permite de nós nos reunirmos neste santuário. Afinal de contas, são 60 anos em que se comemora o conjunto coral desta igreja. E 24 anos corridos da nossa orquestra. Por isso que é motivo sobejo nesta noite de nós glorificarmos ao Senhor. Essa orquestra e o coral Ábida, que na tradução do aramaico significa servos de Jeová, tem este que temos visto durante todos esses anos, a mão do Senhor estendida, porque sem ela nenhum desses componentes, nenhum desses músicos estariam aqui. Mas a mão de Deus tem nos guiado, tem nos dirigido, tem nos protegido e também inspirando-nos através do seu Santo Espírito. E hoje, todo esse coral, esta orquestra e juntamente com a igreja nesta noite, podemos dizer: até aqui nos ajudou o Senhor. Toda honra e glória nós atribuímos a Ele nesta noite. Aleluia.